Tem promoção rolando na Gamersgate e com R$5 já dá pra você fazer uma graça bacana. Confere aí, Moonlighter tá com 87% de desconto de R$41 por R$5,52. Dragon's Dogma Dark Arise tá com 86% de desconto de R$75 por R$10,79. Prey tá com 75% de desconto de R$90 por R$22,49. Resident Evil Village tá com 55% de desconto de R$140 por R$62,96. Silent Hill Homecoming tá com 90% de desconto de R$203,22 por R$20,28. E Tales of Iron tá com 75% de desconto de R$75 por R$19,99. Então aproveita porque...